cabeça? Bem, de boa. Eles têm esse cabelo de ser, né? Eu tô cara. Meu, caixa baixa. Eu sou bom? Como é que tá? Tá ligado? Moleque, tu já é? Tudo bem? Prazer. É, tudo bem? Agora! Chegou, não existe uma justiça, justiça quem tem que fazer somos nós, né? No primeiro tempo a gente conseguiu impor nosso estilo de jogo, né? Demos poucos contra-ataques da equipe do Ceará, conseguimos comandar a maior parte do tempo, criamos muitas chances, acho que poderíamos ter feito um placar melhor no primeiro tempo. Fizemos 1-0. Acabamos ali no final do primeiro tempo desligando um pouco, né? Acabamos tomando um gol de empate, num momento muito ruim, quando já estava acabando o primeiro tempo. Isso dificultou um pouco, né? Na volta para o segundo tempo, o time voltou pressionado a buscar o resultado, né? Continuamos tentando imprimir o nosso estilo de jogo, fazer os gols. Já acabou que ficou um jogo muito aberto, né? Com chance para as duas equipes. Mas também acho que mesmo assim, criamos mais, tivemos melhores chances do que o adversário. Infelizmente, a gente não conseguiu fazer.